Let's go. Bandeira verde, tá valendo. Eu vou deixar os caras indo. Carro na direita, tem um carro lento na esquerda, limpo. Carro lento aí na frente, cuidado. Vai pela direita, tem carro na sua esquerda, limpo. Mantém a direita, liberou na esquerda. Carro lento aí na frente, cuidado. Vai pela esquerda, vai pela esquerda. Meu Deus do céu. Tem carro na direita. Fica na esquerda. Fica na esquerda. Liberado na direita. Vai com Deus. Então a distância, porque esses caras vão bater já já. Meu Deus, é muito perigoso correr com esses caras. Muito perigoso. Man, I drive with so many psychopaths here. These guys are really mad. São 20 minutos. Não posso esquecer que aqui não é pé embaixo. Confundo um pouco. Dica do Miojeira funcionou. Valeu, Miojeira. Pelo menos isso. Nossa, como derrapa, velho. Impressionante, né? De verdade. Tem um carro lento na direita. Cara, foi gente boa de voltar esperando a galera ali, viu? Uma dessa ele tira todo mundo ali. Agora eu limpo, na reta.
milésimo ali eu errei a aceleração. Lá tá compensando. Bem só button. Foda a situação é porque não dá pra passar nessa curva assim não, velho. Vou provocar ele pra ele rodar sozinho. Fazer direitinho, ele tá nervoso. Aê, porra, parou de espionar a live, né? Boa, boa. Nossa, salve Felipe. Agora acelerei certinho. Ah, tomada aqui. Os caras estão quase batendo ali. Faltando acertar aqui, porque eu não estou confiante ainda com o pneu, sabe? Não estou. Correr aqui, mano. Você não sabe quando o cara vai rodar. Você sabe que ele vai rodar, mas você não sabe quando. E você não sabe, você dá uma distância dele ou se tu acelera muito pra passar logo, entendeu? Que nem foi essa situação. Nossa, não virou, velho. Ai. E olha os caras brigando, já tá da tela. Isso dá um medo na gente. Medo da porra. Ué, sumiu? Tava lá. Mesmo quarto, mesmo terceiro, sumiu. Tá derrapando. Ganhar confiança aqui, mano, dá pra ir muito mais rápido. Eu disse que tá foda. Dá um raco aí, vai, senhor. Complicado. Em terceira. Meu Deus do céu, velho. É um carro ou um espanador essa merda? Porra.
Nunca vi um carro tão instável. Tipo, imprevisível. Uma hora ele sai de frente, outra hora ele sai de traseira. Fica difícil entender. Toda hora ficando. Tem um carro lento na direita. Ah, retardatário do céu. Hey, fucking rear end, meu Deus. Mariana do céu, Mariana do céu. Thanks, Mariana. Agora sim. Mariana desconectou. Ficou puto a corrida dele. Eu fiquei também. Todas as minhas de hoje, né? Infelizmente. Fiquei puto com todas. Ah, não é possível, cara. Toda hora. Pô. Foda. Na última curva eu tô cortando toda hora. Lado, tá. Tô com medo desse mano, viu? Note o nome dele aí, Mike Andrés. Finalmente. Finalmente. Fazer sem tomar nada. Vamos, porra, vamos! Aê, porra, parou de espionar a live, né? Boa, boa! Fiz errado aqui, joguei errado, cara. Salve, Tigos! Obrigado pelo follow, hein? É, meu amigo.
coletando, né? Tentando. Passei um pouco do ponto. Vou tentar ganhar tempo aqui, ó. Temos uma disputa. Ficando bom. Tempo tá faltando? 3 minutos, 4 minutos, vai. Frear com gentileza e calma. Valeu, tio. O pneu começando a ficar ruim até o cara dar uma balançada, vocês viram. Ele vai errar, vou aproveitar aqui. O pneu tá ficando difícil, né? Estamos indo pro final, vocês repararam? Olha lá. De combustível sobrando. Fazer segunda com calma. Joga de lado. Agora, tem que caprichar. Senna Prost. Senna Prost. Senna Prost. Tem carro na sua esquerda. Mantenha a direita. Limpo. Carro parado na direita. Carro parado na direita. Vai pela direita. Quero top 10. Na esquerda. Beleza, limpo na esquerda. Cara aí. Ele vai tentar dar o dive. Na direita. Don't worry, Damien, I'm not gonna do anything dumb. Ó, tá mostrando a bandeira branca, tá? Significa que tem mais uma volta pro fim. Ainda aí, mantenha a tua linha. Última volta. Tem que acertar as curvas. Tem que ir furioso. Vai ser difícil. Pode ser agora. Só se esse cara vacilar.
tivesse um pouco mais próximo, eu podia dar um dive. Mas vamos ver agora como ele vai fazer. Não vai dar, mas foi uma boa corrida. Gostei. Nice battle, Mike and Park. Nice battle. Bandeirada. Ah, ok. A gente pega ele na próxima.